Galera, vocês que gostam de futebol sabem que às vezes não é o jogador que faz mais gol ou que dá mais assistência que é considerado o melhor do mundo. Os números, às vezes, não são os dados mais importantes. Tô aqui com o McLaren 750S, a nova joia da McLaren aqui no Brasil, um carro de 4 milhões de reais, que não é o mais potente, que não é o mais forte, que não é o mais torcudo e que também não é o mais leve entre os super esportivos, mas talvez seja o mais equilibrado. Hoje a gente vai dar uma volta aqui na pista e eu vou te mostrar o prazer que é rodar com um monstro desse aqui. Fala galera, seja muito bem-vindo ao canal da Web Motors. Eu sou o André Deliberato e hoje eu tô testando simplesmente um McLaren 750S, um dos carros mais insanos e caros que eu já dirigi. Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreve e clica no sininho do lado para você não perder as notificações. Tem vídeo novo toda semana. Bom galera, é primeira vez que eu tô dirigindo um McLaren, um carro da McLaren. Esse aqui é o 750S, um carro extremamente esportivo, super esportivo, que é posicionado, vamos assim dizer, no segmento de super esportivos, de carros super premiums, acima de alguns modelos até de Ferrari, Lamborghini, e aí a gente tá falando também de Bentley e outras marcas que infelizmente não tem nem venda no Brasil. Hoje o 750S é o modelo mais caro à venda pela McLaren aqui no Brasil. A gente está no Coupé 750S, um carro de 4 milhões. Também tem a versão Spider, né, conversível, que é um carro de ali beira dos 4,2 milhões. Mas é difícil a gente cravar um preço, porque é um carro extremamente personalizável e extremamente versátil também. Então o cara que compra, o consumidor desse tipo de carro, às vezes ele quer um sistema de som de 30 mil libras, ele quer um sistema de freio muito mais potente, um sistema de freio de corrida que custa, sei lá, 25 mil libras, e isso vai encarecendo. Se você converter aí 20 mil libras em real, só o freio, só o sistema de som pode aumentar em 100, 200 mil reais o valor do carro. Então é mais ou menos uma média, né? 15, 120, um pouquinho mais rápido, um pouquinho mais. E a gente teve essa oportunidade de dirigir o carro aqui na pista, no Circuito das Américas. A gente tá aqui em Elias Fausto. Obviamente eu não tô com o pé embaixo e fazendo volta rápida, até porque nem teria condição de eu gravar um vídeo e conversar com vocês rodando mais forte, mas foi o que eu acabei de fazer. Então vocês devem ter visto um pouco aí da minha reação quando eu tava numa volta mais rápida. A gente deu duas voltas mais rápidas e uma terceira de resfriamento para dar uma trégua aqui para o carro que está rodando o dia inteiro. E agora eu vou falar um pouco das características desse monstro aqui. Estamos falando, como eu disse, de um carro com motor V8 biturbo 4.0, 750 cavalos, 800 Nm, que dá mais ou menos 81,9, 82 kgfm de torque. Só que a grande sacada, o grande feeling desse carro, que é mais impressionante, não são esses números, mas sim o fato dele pesar 1.277 kg. É o peso de um SUV compacto. Então se você pegar um Renegade aí, um T-Cross, esses carros pesam ali na faixa dos 1.250 kg, que é mais ou menos o peso desse monstro aqui com motor V8 biturbo. Então vocês já mais ou menos imaginam o que a arrancada e as curvas que esse carro faz fizeram com o estômago desse humilde repórter que vos fala, né? É assim, assombroso. A gente fez um controle de largada também. Tô aqui com o Vitor, ele me ajudou. Segura no freio. Forte. Solta o freio. Senhora, fiquei até meio tonto. A gente fez uma arrancada do meio da reta, não foi nem do começo da reta, foi do meio da reta. E eu cheguei aqui aos 215, 215 por hora em, sei lá, 800 metros, talvez? Até menos, né? Até menos. E o que impressiona é justamente o que a McLaren divulga. Esse carro, ele não faz 0 a 100 em valor X. Por mais que o 0 a 100 desse modelo aqui seja em 2.8 segundos. Mas ele faz de 0 a 200 em 7.6. São números de 0 a 100 de carros até que considerados esportivos do mercado, por exemplo, o Golf GTI e vários outros carros, Sandero RS, que também já saiu de linha, vários carrinhos esportivos que fazem 0 a 100 em 7 ponto alguma coisa, a picape Maverick da Ford, que tem um motor bem interessante, faz em 7.8, são números interessantes. Pô, tem um carro que faz 0 a 100 em menos de 8, esse aqui faz 0 a 200. Música.
Conversei com os executivos da marca, eles me disseram que venderam já 15 unidades desse carro desde que ele começou a ser entregue, né, produzido. Na verdade, eles entregaram 3 esse ano e já tem outros 12 compradores que já fizeram o Pix para reservar o seu. E ano passado, de modo geral, em 2023, a McLaren emplacou um pouco mais de 50 carros no Brasil. Então, a estimativa com a chegada desse novo modelo é que eles consigam vender um pouco mais. E é curioso que eles vendem, a maioria, obviamente, é vendida em São Paulo, né? Mas ele vende nas principais capitais e a assessoria da marca até me confirmou que teve algumas unidades que foram para o Centro-Oeste, para Goiânia, cidades também muito ricas. E acho que não tem muito mais o que falar, né? Um carro que freia muito, acelera muito, faz muita curva, é um carro praticamente de corrida, habilitado para você rodar na cidade. Carteira B, obviamente. Se você tem CNH e 4 milhões, você pode chegar lá na loja da McLaren em São Paulo e falar: opa, quero um, quanto que é? E essa minha primeira oportunidade da vida de poder dirigir uma McLaren é realmente inesquecível. Bom, se vocês curtiram essa nossa voltinha aqui com a McLaren 750S, então por favor deixem um like aí no vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito, que a gente tem vídeo novo toda semana contando as novidades do setor automotivo. Compartilhe o link do vídeo, manda pro seu amigo, manda pro seu colega. Espero que vocês tenham curtido esse nosso rolê, valeu? Até mais! Ouve só!